história, né, meus amores? Olha só, nesse vídeo eu vou fazer aqui com vocês o unboxing do novo iPad Air que a Apple acabou de lançar e eu fui uma das escolhidas para receber esse produto em primeiríssima mão e mostrá-lo para vocês com todas as vantagens, todas as coisas lindas que ele tem, além, é claro, de fazer uma arte junto com vocês. E eu deixei uma enquete lá no meu Instagram pedindo para vocês escolherem os temas das artes, enfim, todos os detalhes. E agora a gente vai começar. Mas antes de começar a abrir tudo que tem aqui nessa sacola perfeita, eu vou pedir pra vocês deixarem o like aqui e se inscreverem no canal também. Ah, e não esquece de ativar o sininho pra receber um aviso toda vez que um vídeo novo for ao ar. E olha, último recado. Assiste esse vídeo até o final que tem surpresa pra vocês. E agora eu vou abrir essa maravilha. Então vamos começar a abrir essas maravilhosidades aqui juntos, como vocês pediram lá no meu Instagram. Eu tô aqui pra mostrar todos os detalhes das embalagens e também dos produtos, né? Que é a nova Apple Pencil e também o novo iPad Air. Ele vem com muitas melhorias, sério, vocês vão pirar aqui e a gente vai fazer uma arte juntos, mas antes vamos abrir, né? Olha, a melhor parte é essa aqui de tirar o plástico. Oh, meu Deus, sabe quando você ganha um presente e você é criança, assim, você fica, ai, meu Deus, eu não tenho sentimento pra explicar o que eu tô sentindo aqui. É, tá me recordando a infância de que eu tava muito ansiosa pra ganhar um presente e é isso aí. Olha só, olha que coisa mais linda essa caixa, tudo começa pela caixa, já é uma experiência, sabe? Abrir um produto Apple é uma experiência. E ele vem aqui, ó, com o manual, todas as especificações, tem o carregador, né, com a nova entrada, o cabo também, olha só. E aqui também, ó, a melhor parte, tirar essa proteção, tem que tomar muito cuidado, tá? Depois eu vou colocar uma película, mas ele ficou assim. Ah, e o meu, ele é um rosa diferenciado, tá? Ele é um rosa metálico, uma cor nova, que eu achei linda. E aqui em cima tem um botãozinho também pra ligar e que reconhece sua digital, que foi uma das melhorias do iPad Air, que eu achei sensacional. Agora eu tô abrindo com vocês aqui, ó, a Apple Pencil, que é maravilhosa. Essa aqui é a nova geração dela, olha que linda. E ela vem com uma característica muito legal também, que ela se prende, né, ela se conecta pra carregar na lateral do iPad. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco, mas é muito bacana. E aí agora eu já comecei a ligar ele, comecei a fazer as instalações. Como eu tenho outros produtos da Apple aqui que eu uso, eu já deixei tudo programado pelo iCloud, então eu consigo fazer essa transferência dos meus aplicativos muito mais rápido para um produto novo. E eu vou fazendo aqui tudo. Ah, lembra que eu falei da lateral do iPad? Viu só como a canetinha se conecta? E agora eu vou mostrar para vocês o aplicativo que eu vou usar para fazer a nossa arte de hoje, que é esse aqui, ó, o Illustrator. Eu nunca falei deles para vocês, mas ele faz parte do pacote Adobe, que é um pacote de softwares muito profissional que eu aprendi a usar quando eu tava na faculdade de design, mas que eu uso até hoje. E o mais bacana desse aplicativo é que você já começa a fazer todos os trabalhos e ele se transforma em vetor automaticamente. Pra quem não sabe o que é vetor, vetor é você transformar, desenhar, né, fazer sua arte já em curvas. Então elas são manipuláveis, você consegue alterar a escala, alterar muitas coisas nessa sua arte ao invés de transformá-la só como um JPEG ou PDF. Tá bom? Eu falo sobre isso no meu curso profissional para os meus alunos, mas eu falo no software do computador, não no do iPad. Bom, aqui eu tô mostrando para vocês como eu crio um novo documento. Então é tudo editável. Isso aqui é muito maravilhoso. Então você tem todas as especificações, o tamanho do documento, se você quer ele com alta resolução, baixa resolução, se você quer fazer, por exemplo, uma pintura mesmo. Tem todos os detalhes aqui e eu acho muito bacana, então eu escolhi essa parte aqui numa folha 4, que é um tamanho bem padrão assim pra gente fazer a arte. Olha só, eu tô colocando todos os detalhes na tela pra vocês. Eu vou fazer na horizontal, tá bom? Com a folha deitada, e a gente vai acompanhar aqui então todo o processo dessa ilustração. Como eu fiz uma enquete lá no meu Instagram, vocês escolheram que o tema da arte fosse Disney, e eu vou fazer uma arte inspirada na Branca de Neve, tá?
Aqui no topo, a gente tem a opção de salvar o documento em todas essas versões, PDF, Illustrator, enfim, PNG, JPEG. Tem também a opção de grids, olha só, então você pode fazer tudo com escala no seu desenho, seguindo, né, essa facilidade das réguas, dos traços aqui no fundo, você pode colocar na cor que você quiser. Tem aqui na lateral também essas abas de alinhamento, de Pathfinder, que é para fundir figuras ou formas. Aqui eu tô passando meio que resumido para vocês, mas é muito legal, se vocês quiserem um vídeo mais aprofundado, vocês deixarem aqui no canal. Bom, basicamente eu vou usar esse pincelzinho aqui. Ele tem também essas formas pré-prontas, a parte de texto, se você quiser colocar. Tem a parte de editar documento, tem a parte aqui da seta, que a gente usa muito para desselecionar e selecionar coisas. Tem a parte também de colorir e o dos pincéis, que é o que eu tô mostrando agora, né? Então, basicamente eu vou usar esses pincéis básicos e tá vendo, ó, o traço sai muito bacana, faz direto com a canetinha na tela. Isso é uma grande facilidade para ilustração digital. É por isso que o iPad tem feito muito sucesso e esses aplicativos também de edição de imagem aqui estão arrasando. Aqui embaixo dá para editar o tamanho do traço, né? E dá para escolher então as cores que eu vou usar para fazer a minha arte. A paleta de cores da Branca de Neve, eu pensei em amarelo, azul mais escuro e vermelho. E agora eu tô editando o grid de trás para deixar os quadradinhos, tá vendo, um pouquinho menores. E eu tô pronta para começar a minha ilustração. Eu fui fazendo alguns testes e agora eu tô mostrando para vocês com mais detalhes, né, essa parte aqui das ferramentas desse aplicativo, que é muito legal. Ele funciona no iPad Air novo, no Pro e também em outras versões, mas é bacana que você pesquise antes, tá? E você pode escolher aí o melhor aplicativo para você usar nessa ferramenta tão legal que é o iPad. Bom, eu tô usando uma forma pronta aqui de círculo, sabe aquelas figuras que eu mostrei no começo? Pra fazer meio que eu não sei explicar, eu pensei em fazer uma coroa de flores e no centro fazer, lógico, um lettering. Então eu usei o círculo pré-pronto e agora eu tô editando aqui, ó, alguns traços com o meu pincel. Tá vendo? Eu consigo também separar tudo por layer. Layers são camadas. E as camadas, depois que eu exporto, eu consigo abrir no aplicativo Illustrator também do computador, que é muito bacana. Então, essa arte que eu tô fazendo, ela já tá pronta praticamente para ser estampada ou impressa em qualquer tipo de superfície que vocês imaginarem. Por exemplo, uma camiseta, uma capa de almofada, enfim. Bom, olha só, agora eu terminei aqui a minha coroa e eu tô fazendo as pétalas das minhas flores. Lembra as cores que eu falei? Tô usando a paleta aqui, bem inspirada na Branca de Neve. Eu coloquei alguns raminhos também em verde. E olha que legal, tá vendo essa batidinha que eu tô fazendo na tela? É pra voltar. Então, se você erra, você consegue voltar. E também tem ali nas ferramentas a opção da borracha, que você consegue apagar na hora. O que você fez em determinada camada selecionada, tá? Esse aplicativo, ele é um pouco complexo no começo, mas nada que a prática não resolva, como tudo na vida, né? Se você quiser aprender lettering, por exemplo, você pode estudar muito, mas você tem que praticar demais para deixar a sua mão acostumada a fazer os traços e o seu cérebro a fazer os comandos. Por exemplo, entender o que você tem que fazer na hora. Olha só, e eu consigo editar absolutamente tudo. Eu tô usando um pincel para desenho, mas se eu quisesse editar as curvas, eu poderia. Olha só, que sensacional. Gente, é muito incrível poder escrever direto na tela. É um sentimento, assim, de que você domina muita coisa, tem tudo na palma da sua mão. Então é uma ferramenta muito incrível que eu uso e recomendo, tanto o iPad quanto a canetinha. Se você tá começando no lettering, você não precisa desses materiais, mas depois que você já começou e quiser se especializar ainda mais, você pode, né, investir em uma ferramenta como essa, porque é um trabalho, assim, mágico. E pensa só, se antes você fizesse no papel e tivesse que digitalizar, fazendo um escaneamento, depois tendo que levar numa gráfica para alguém passar em vetor, né, em curvas, ia ser um trabalho muito maior. Essa ferramenta, ela
pode ser um pouco de custo mais elevado, assim, um investimento um pouco mais alto, mas é por muito tempo que você vai ter e é uma grande, grande ajuda para você fazer artes como essa daqui, ó. Olha só que lindo que ficou o resultado. Calma, calma. Eu gravei o timelapse todo e eu vou mostrar pra vocês como eu fiz. Então, eu comecei aqui selecionando a forma básica do círculo. Lembra que eu falei? Olha só. Vou posicionando. Eu tenho essa opção de alinhamento também que eu mostrei. Tá vendo que essas setas, elas aparecem em outra cor pra me guiar onde eu quero colocar o meu desenho. Depois eu posso tirar o fundo. Tá vendo? Eu posso deixar a minha forma vazada, ou eu posso deixar ela preenchida com a cor, mas aí vai da opção que você quiser. Tudo, absolutamente tudo é editável. Olha só, comecei então fazendo o círculo, depois eu adicionei os raminhos, depois eu adicionei em outras camadas, tá vendo? Eu vou abrindo minhas camadas ali no canto direito e eu vou acrescentando camadas novas, porque assim, depois se eu quiser alterar alguma coisa, eu não preciso estragar, né, todo o trabalho que eu já fiz. Então eu acrescentei camadas diferentes para as bolinhas amarelas, miolo das flores, camadas diferentes para as folhas verdinhas e também camadas diferentes para as cores das pétalas. Olha só, tudo está em camada diferente. E para combinar ainda mais com a Branca de Neve, eu fiz aqui alguns passarinhos, né? Porque faz muito parte da temática do filme. Tudo sempre em camada separada. E a opção de cores também é infinita. Você consegue acrescentar muitas outras opções. Eu tô fazendo um desenho muito simples aqui pra mostrar pra vocês, tá? Bem básico do básico mesmo. Mas dá pra colocar um monte de coisa. Gradiente, degradê. É muito incrível esse aplicativo. Ele é profissional, galera. É um aplicativo de design. E agora eu tô usando aqui, ó, um pincel monoline, que quer dizer traço contínuo, assim, com a mesma espessura, tá vendo, ó, pra fazer esse lettering do Era Uma Vez. Pra quem não sabe, o filme da Branca de Neve foi o primeiro grande clássico de princesa da Disney, então nada como começar com Era Uma Vez. E eu finalizei com algumas maçãs também nas laterais, coloquei outros detalhes e a arte tá ficando completa. Olha que lindo. Ah, e pra finalizar de vez eu fiz algumas estrelinhas, porque se eu não faço, não sou eu, né, Mones? Olha que lindo que ficou. O resultado final da nossa arte ficou assim. E o bacana, né, que eu mostrei pra vocês no começo, era que você pode salvar, exportar esse arquivo pra várias extensões, né? PDF, curvas, que é .ai do Illustrator, tem também JPEG, enfim, como você quiser. Aí você pode mandar pro e-mail e pode aí aplicar nas diversas superfícies, fazer impressão. É muito, muito incrível e eu recomendo demais. E aqui, ó, prendi a canetinha, trabalho pronto. Se você gostou, não esquece o like. É isso aí, seus lindos. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tenham gostado da minha nova máquina aqui pra fazer lettering e tenham gostado também do conteúdo, de tudo que a gente fez dessa arte aqui de Disney que vocês escolheram lá no meu Instagram. Então faz o seguinte agora, deixa o like aqui pra me ajudar, se inscreve no canal. Ó, vamos bater 1000 likes nesse vídeo hoje? Eu conto com vocês. Então é só clicar aqui no joinha, se inscreve no canal pra gente chegar em 200 mil inscritos até o final do ano e também ativa o sininho pra gente conversar melhor, pra você receber um aviso toda vez que um vídeo novo for ao ar, fechou? E olha, lembra que eu disse que tinha uma surpresa? A surpresa é o seguinte: segunda-feira agora, dia 9 de novembro, vai começar o maior movimento de lettering do Brasil. E você não vai ficar de fora, né? Esse movimento aqui, esse workshop, ele é 100% gratuito, ele é 100% online, você pode participar de qualquer lugar do Brasil e do mundo. E o mais legal, ele é gratuito, sério, você não vai pagar nada pra assistir as lives, pra assistir as aulas que eu preparei. Se você gostou desse vídeo, você vai amar esse workshop. Então, ó, o link pra se inscrever tá aqui na descrição do vídeo e os materiais que nós vamos usar durante esses dias de workshop são materiais básicos que eu tenho certeza que você tem na sua casa, que é o lápis, uma borracha, uma folha em branco e uma caneta preta, pode ser até esferográfica.
Não perde tempo, porque é gratuito e tudo que é grátis esgota. Então garante sua vaga aqui, eu te espero pra semana que vem a gente aprender muita coisa juntos. E mores, aqui embaixo também tá o link do meu curso de lettering profissional, que eu vou abrir as inscrições logo após o Workshop Nacional de Lettering. Então se você quer garantir uma vaga também pra aprender lettering completo comigo, já se inscreve na lista de espera e se inscreve no workshop, porque você vai ter um presentinho ao participar. Tudo bom? Então tá tudo bem. Um grande beijo pra vocês. A gente se vê no próximo vídeo. Ah, e comenta aqui se vocês querem mais conteúdos de lettering digital, porque eu amei esse. Beijo, beijo, beijo. Fui!